Fala Curitibanos, bem-vindo a mais um episódio do Curitiba Podcast. Eu sou o Daniel, hoje tá batendo um papo comigo aqui, o Christian Friedrich. Eu não errei na hora de, te, de, de, de perguntar e errei agora. E eu anotei para não errar. Friedrich. Exatamente, bem isso mesmo. Bem... Mas até a gente tava conversando aqui, né? O pessoal te, às vezes até erra um pouco no né, falar e pronunciar, mas é, é tranquilo. Friedrich ali. Não, tá mas funcionou, boa. funcionou. Ele é influenciador <laughs> digital. E, vai, e é um especialista. Ele dá mentoria para uma galera que quer crescer nas redes sociais. Cristian, obrigado por você ter vindo aqui. E eu quero só fazer um detalhe antes de você falar. Cara, ele foi muito pedido aqui. Eu convidei ele porque a galera encheu o inbox do meu do meu Instagram. Chama ele, chama ele, chama ele, chama ele. Eu demorei, né? Um pouco, mas eu falei, Não, eu Chamei. Então ele vai contar um pouquinho da trajetória dele como influenciador digital aqui do Paraná. É, e como funciona, né? Porque todo mundo fala das mecânicas de crescer. Sim. Deixa eu. Peraí. Vou baixar isso aqui, tá bem no, na minha, No teu olho? Aí. Eu, eu gosto de olhar no olho. E aí vai contar um pouquinho pra nós. Obrigado por você ter vindo, Cristian. Obrigado eu, Daniel. Uma honra estar aqui no Curitiba Podcast. Igual eu falei pra você, né? Nos bastidores, já acompanhava já o podcast. Obrigado, Sensacional. alguém. Né? Sensacional. <laughs> O trabalho de vocês é excelente, parabéns mesmo. Muito Obrigado. honrado de estar aqui hoje. Obrigado. E então, Daniel, praticamente é, contando assim o básico ali, como eu comecei. Eu comecei fazendo curso de teatro. Ah, é? Você é ator? Não sou ator, é. né? Eu fiz curso de teatro para me desenvolver porque eu era muito tímido. Ah, é? Mas eu já tinha vontade, né, de ingressar nesse ramo artístico. Aí eu fiz dois anos de curso de teatro. Aí depois fiz dois cursos de modelo também. Uhum. E aí não tive retorno ali de, de agência, de trabalho de modelo, né? Até porque eu era criança, né? Uhum. Então não, não tive. E aí foi quando surgiu a rede social, né? O Instagram em 2010. Só que eu só entrei em 2013 no Instagram. E aí quando eu entrei em 2013, já tinha, já pouco, mas já tinha, né? Influenciadoras. Mas não tinha muito homem na rede social, uhum. né? Divulgando e tal. E eu falei, tá, por que não, né? Ter. É influenciador homem também, sendo que a gente consome produto, consome serviços, né? É, não na, na frequência, na, na tipo, no tamanho, igual mulher, mas consome, uhum. né? E daí foi quando eu tive essa sacada, daí eu comecei a correr atrás. Então, eu comecei a interagir bastante com as pessoas, né, na rede social. E aí, fui crescendo, daí fui fechando as minhas primeiras... Parcerias, né? Eu comecei aqui em Curitiba, daí come... eu sempre comento com o pessoal, porque às vezes as pessoas acham que a gente já começa com tudo, né? Uhum. E não é assim, a gente começa bem de baixo mesmo, investindo grana, comprando equipamento, porque querendo ou não a gente precisa, né? Uhum. E aí foi esse passo a passo, e aí foi indo, foi indo, foi indo, e hoje estamos aí, né? Que legal, cara. E o teu, o teu conteúdo basicamente é aquela coisa que nem ó, aqui, eu entrevistei a galera do hashtag Curitiba. É isso? É, acho que é isso. É. Você vai, basicamente vai mostrando lugares, lo, é, estabelecimentos, restaurantes, essas coisas? Então, no começo, eu digo que até uns três anos atrás, ali em 2020, em 2019, 2020, eu mudei um pouco, eu segmentei meu perfil, porque eu queria buscar algo a mais. Porque só divulgar comércio, só divulgar lugares, para mim, eu não estava satisfeito. Uhum. Eu sempre tive aquele sentimento assim, o que, que eu posso fazer a mais? Uhum. Né? Então, eu tava, também estava meio saturado também, porque eu sempre friso isso, inclusive, uhum. é, para os meus alunos de mentoria no Instagram, que né, o influenciador, ele precisa ser valorizado pela empresa, pela marca, enfim, né? Então, eu sempre falo isso em mentoria, porque hoje em dia tem muito esse boom, né? Essa coisa grande, assim, de querer contratar influenciador para divulgar. Tá. mas será que a empresa, a marca valoriza o trabalho do influenciador, né? Então eu friso muito isso também. E aí foi quando, eu fech... no começo eu fechava muito. Se você olhar meu Instagram, meu Instagram lá embaixo, você vai ver que tem muita divulgação de lugar, de restaurante, de loja, marca. Porque no começo eu precisava fazer o portfólio, uhum. né? Mas assim, chegou um momento que eu falei assim, cara, não dá mais para mim ficar nisso porque às vezes não, tinha coisas que não me traziam um retorno, uhum. né? Era mais gasto do que um retorno. Uhum. Então foi onde eu falei, cara, eu preciso passar esse passo a passo, né? Para ali futuros influenciadores que eu costumo falar, né? Mas todo mundo é influenciador, né? Mas só para tipo ter um perfil profissional mesmo. Então eu estruturo tudo junto com o influenciador, perfil, conteúdo, tudo, literalmente tudo, para deixar ele preparado para ele poder ingressar na rede social e fechar parceria. Entendi, entendi. Então eu segmentei. Eu parei de fechar muitas publicidades por conta disso. Porque tem muitas lojas e marcas que não valorizam o trabalho do influenciador digital. Entendi. Antes da gente continuar, deixa eu dar o um recado do meu patrocinador, que inclusive está na sala aqui do lado. <laughs> então eu não posso deixar. Você falou de patrocínio de marcas, Sim. esse eu valorizo muito. Que é a G Braidotti, que é do Gabriel Braidotti. Vocês já estão cansados de saber ele é amigo aqui da, da casa, meu amigo há muito tempo. É um cara que eu confio, que eu acredito. O que, que ele faz? Ele tem um braço educacional dentro da empresa dele, ele tem uma empresa de representação comercial e ele é um cara que ensina você a processos comerciais na tua empresa, nesse braço nesse braço educacional. Como ele faz isso? Treinamento, mentoria, consultoria, tudo. Curso online, ele tem tudo. Ele não é vendedor de curso, não vai te ensinar tecnicazinha curada de venda, tá? Ele não é guru da internet para ficar rico vendendo curso. Não é isso. É mais uma realização pessoal dele. Ele gosta muito de fazer isso. Eu conheço, eu confio. O que é o mais legal? Tem um cara que aprendeu a vender com Jordan Belfort, polêmico Jordan Belfort, e hoje ele tem a licença do Grand Cardon aqui no Brasil. Ele é o único que tem essa licença. Ah, eu não sei quem é o Gran Cardon. Então dá uma googada aí, você vai saber quem é o Gran Cardon. Ele tá trazendo esse conhecimento para você. E tenho certeza que você vai gostar muito. Para conhecer o trabalho dele é simples: QR Code está na tela, o link está na descrição. E por conta do Curitiba Podcast, ele está dando 30 minutos de mentoria gratuita com ele mesmo, não é com a equipe. Ele vai entender o teu negócio, vai te expor o que, que você pode melhorar e garanto, vai ser seu melhor mês de venda. E fica ligado nas redes sociais dele, porque ele geralmente tem workshop e é gratuito. Ele não está querendo enriquecer com esse trabalho. Isso aí é mais uma realização pessoal. E garanto para você que você vai ficar muito satisfeito, porque é outro nível. Se você quer crescer o seu negócio, você sendo eu empresa ou uma empresa gigantesca, você precisa ter um processo comercial de vendas. Técnica de venda está aqui, sim. ok, funciona, alguma sim, mas o processo é mais importante. Se você não tiver um processo claro de vendas, você não cresce o seu negócio. Não adianta o marketing, não adianta tudo isso, porque todo mundo se preocupa com marketing, se preocupa... É, com a entrega, mas esquece o processo comercial. Ah, eu sou dentista, não tem que ser vendedor, tem que ser, sim, cara. Porque isso é um meio, não é um fim. Você tem que saber se vender, tem que saber ter um processo de vendas, mesmo se você tiver um consultório e você trabalha sozinho. O comercial da tua empresa é o mais importante para você crescer e sim enriquecer. Depois aí você vai pensar, ah, vou enriquecer com mercado financeiro e para o mercado financeiro você ter dinheiro. Então primeiro faturar. Sim para depois ver, ah, vou comprar imóvel, vou botar no Airbnb, eu vou investir nisso aqui, naquilo, entendeu como é que funciona? Então se você quiser crescer o teu negócio de forma exponencial, direito, você vai bater um papo com o Gabriel Braidotti. o link tá aqui embaixo, não perde, vai valer muito a pena, é gratuito, não vai durar por muito tempo, então confere lá, você vai ver o que eu tô falando, se for ruim, você pode vir aqui, ó. eu duvido que você vai achar ruim, fechou? Então deixa eu voltar aqui pro papo, gostou Gabriel? Então tá bom, ele gostou. Patrocinador, <laughs> veio me vigiar. <laughs> cara, voltando. É... Tem, muito, tem muito disso como, é, como crescer. Isso é o que... Você pega o TikTok aqui, ó. Ah. Você abre o TikTok aqui, ó. A cada 10 vídeos vai ter algum cara falando eu sei como cresce nas redes sociais. Qual é o caminho. Existe uma receita de bolo? Ou, ou você... É... Ou cada um, ou cada setor é de um jeito, a coisa é meio orgânica, é recorrência. Qual que é o grande truque ali? Sim, é, ouve muito isso na internet, né? É. Como crescer ali no Instagram, crescer na rede social, enfim. Mas eu acredito que é algo mais é, pessoal da pessoa. Porque você vê, às vezes, a pessoa nem é um criador de conteúdo, vai lá, posta um videozinho e bomba na rede social. Sim. Então ela nem precisou desse, desse passo a passo para crescer. Uhum. né? Ela recebeu esse público. Só que daí vem uma parte importante também de a gente falar. Tá, você recebeu esse público por esse conteúdo. Tá, e a partir de agora você vai fazer o que com isso? Sim. Né? Porque não adianta nada você ter lá 100 mil seguidores e você não fazer nada com a tua rede social, ah. né? Faz algum sentido você ter 100 mil e não fazer nada? Uh -huh. Então, esse é um dos meus focos também. Né? Então eu sempre digo: é o que vale para você, porque às vezes o que é para mim não é para você, né? Sim. Então eu sempre falo: ser autêntico na rede social, né? Falar o que você gosta, o que você não gosta, a tua opinião, por quê? Isso gera conexão. Uhum. Então, quanto mais conexão você gera e mais conteúdo também, né? Você gera, você vai crescer na rede social, né? Você vai atraindo o teu público. E é importante se falar também e, e tomar cuidado com o que você posta nas redes sociais, né? Porque vamos lá, você tem um é. objetivo final. Meu objetivo final é ser influenciador, vamos, vamos citar aqui um exemplo: fitness. Ok, mas na tua rede social, que conteúdo que você está postando na tua rede social? Às vezes você entra num perfil profissional e vê lá postagens muito aleatórias. E o que, que acontece? Não que esteja totalmente errado, né? Mas é sempre bom pensar também né, na porcentagem ali dos teus conteúdos que você está postando na tua rede social. Porque às vezes você acaba atraindo público errado para o teu perfil. Então, assim, não tem fórmula mágica. É trabalho mesmo, é cansativo. Você às vezes trabalha o dia todo e aí. Passa mais um tempão acordado à noite para poder cuidar da tua rede social, porque não é fácil mesmo, né? Uhum. Eu, quando eu comecei, eu digo que ainda tô começando, porque eu ainda não cheguei onde eu quero, né? Uhum. A gente tem... o ser humano tem essa mania, né? Já tá lá num, num lugar que queria, mas ainda não chegou onde eu quero. E assim, é sempre bom pensar, né? No que que, no que, que você vai fazer com a tua rede social. Né? então não adianta nada ali ter ser grande e não fazer nada com isso uhum. tem que cuidar muito dessa influência também porque hoje em dia a gente vê eu sempre costumo falar que tem dois tipos de conteúdo o conteúdo de valor e o conteúdozinho o que que é o conteúdozinho são conteúdos totalmente aleatórios que cada dia você posta e fala de alguma coisa diferente tá. né não é um a tua rede social não é um podcast para você poder falar sobre tudo né você tem que pensar no teu resultado final então, resultado final qual que é? Ah, é vender um curso de marketing digital. Ok. Então, você não vai postar conteúdo muito fora disso, porque vai atrair uma galera muito fora do teu objetivo final, né? Uhum. Então, tem que definir um nicho na rede social e seguir firme. Por mais difícil que seja, tem que bater o pé ali e seguir. Tá, você falou que teve uma... Você começou de um jeito e depois começou a mudar, que foi o que eu segurei pra fazer aqui o recado do patrocinador. O que, que é agora? Como é que mesclou? para onde você foi? sim então a criação de conteúdo eu comecei em 2013, né no Instagram e ali totalmente focado na rede social uhum. então eu peguei o passo a passo do que o influenciador digital precisa né pra crescer com qualidade né e pra fechar parceria uhum. né porque voltando não adianta ter um perfil não fazer nada com ele né se você quer levar de uma forma profissional óbvio então o meu foco é ajudar esse esse jovem essa pessoa a conseguir fechar publicidades, a conseguir é, crescer na rede social com qualidade. Entendi. né? Sem postar ali é, os conteúdozinhos que eu falo ali, né? Uhum. Tudo com valor. Entendi. Você também agora tá com podcast também. Aham, uhum, tô com podcast, o Fala mesmo. Uhum. E igual eu falei para você, né? Tá sendo uma experiência assim, muito bacana para mim, tá agregando muito. Porque você também, né? Como proprietário do Fala do, do Curitiba, né? É, você sabe que a gente conhece muitos profissionais. Então, assim, a experiência que a gente aprende, que a gente adquire, é muito grande. Então, inclusive, até mandando um beijo lá para as meninas que me ajudam no, no Fala Mesmo. Muito obrigado. E a gente está junto nesse projeto. Está sendo uma experiência, assim, extraordinária para mim. Da onde eles são? Eles são daqui de Curitiba mesmo. Ah, é? A gente grava em São José, mas a gente é de Curitiba. Tá. Grava em São José dos Pinhais. Isso. Ah, lá que é o estúdio. Isso. Bacana. É, e, é... e quanto tempo você já começou? Faz. Acho que tá nos três meses e meio, tá bem no início ainda. quantos episódios você tem publicado? Já estamos no 14 episódio, ah, se não me tá engano. Tá rápido, tá rápido. Com que você tem falado lá? Então, não um fala mesmo, a gente, o meu intuito é, sempre, sempre foi, né? Trazer pessoas que ali agregam algum valor na vida das outras pessoas. Uhum. E às vezes não adianta nada você levar alguém que não vai falar nada com nada. Sim. Né? Então o foco é levar alguém que fale com tudo de valor. Não importa se, se é influencer, se tem seguidor, se não tem, o foco não é esse. O foco é agregar conhecimento na vida das pessoas. Tá. Então, o foco é levar pessoas que têm conhecimento. Não tem um nicho de... Não é nichado. Aqui não é. É, meu, li... é aberto. É aberto. É entretenimento. A é, gente... eu também, a minha premissa é essa, é trazer gente que soma. Exatamente. Tem alguma coisa legal pra falar, entendeu? Uhum. Não importa tem seguidores, não tem, né? Claro que às vezes eu recebo pedido de gente querendo participar do Curitiba Podcast, o perfil é fechado, o cara tá 170 seguidores. Oi, como faço para participar? Exatamente. Primeiro, abro o seu perfil pra saber quem é você. Os caras com perfil fechado, com 170 seguidores, às vezes eu daria aí uh -huh, a, a oportunidade. Mas o cara só fala, posso? como faz pra participar? Eu, cara, obviamente, eu não vou nem responder. Uh -huh. tempo, porque eu recebo um monte, eu vou ficar respondendo, uh -huh. tipo... Não, e você entrou até no assunto bem bacana de falar, né? Que as pessoas pensam assim, ah, eu quero ser um influenciador, mas não tenho um perfil profissional. É, não tem nada. Não tenho um perfil público, né? Não posto nada lá de legal. E aí eu ainda quero ainda crescer na rede social, então vai ficar um pouco difícil. É... Né? Inclusive nas mentorias eu falo muito sobre isso no meu Instagram também. Você precisa ter um foco ali e precisa colocar em prática, porque não adianta a gente ficar falando aqui de, de técnica, é. né? de, de estratégia, se você não colocar em prática. Sim. Né? Inclusive, assim, é, eu dou lá a mentoria para né, pro aluno. Se ele não chegar em casa e começar a aplicar, ele não vai ter resultado. É. Né? Então eu sempre falo isso também. Você tá disposto? Porque é um trabalho cansativo, trabalhar com rede social é cansativo né? Mas se é algo que você gosta, perfeito, agora é só colocar a mão na massa, né? Então tem que estruturar ali um perfil, ter um perfil bacana, atrativo, com fotos de qualidade, uma biografia bem adequada, uma foto de perfil bem produzida, né? E a gente faz isso também, a gente produz todo o perfil ali pro Entendi, pro entendi. Porque daí se ele não, não fizer isso, dificilmente ele vai conseguir fechar uma publicidade com uma loja, com uma marca, porque antes da, de fechar... A loja sempre analisa muito bem os influenciadores que ela pega. Sim. Então, por exemplo, ah, eu quero divulgar lá estabelecimentos, né, de hamburgueria, restaurante, enfim, tá. Essa loja quando entrar no teu perfil, ela vai conseguir visualizar o teu trabalho, porque ela vai querer uma amostra grátis, é. né? Seja ela consumir ou ela pedir para você fazer alguma coisa, enfim. E aí você vai ter que estar tá apto para poder trabalhar e mostrar serviço para é, ela. É, Tem que fazer o texto às vezes, que o cliente pede, né? Sim, é cansativo. é roteiro, é gravação, é edição. Então assim, é um trabalhão. Eu sempre falo, inclusive, assim de entrada, já antes do aluno fechar comigo, primeiro analisa se é, e vê se é o que você quer mesmo, que eu bato já real, né? Porque tem muitas pessoas na internet que ficam, ah, é um mundo perfeito, onde você consegue, vai, vai. Não. E é muito investimento. Ao mesmo tempo que a gente ganha muito, a gente investe muito. Sim. Né? Você também como profissional, você sabe Sim. também que é muito investimento. Sim. O, o... mas hoje em dia, vou te dar até o parâmetro do podcast. Pô, eu sou o primeiro podcast aqui do Paraná. Tô há dois anos e meio na, na, ah. já na luta aí. Tô com duzentos e lá vai vinte, sei lá, 230 trinta episódios. Nossa. Não sei, não sei quanto, não, não decoro. E, cara, olha o meu número de inscritos. Eu não compro nada, eu faço nada. Eu, tudo bem, meu marketing ainda é uma coisa que tá engatinhando, muito por minha culpa, não pelo, pelo quem cuida do meu marketing. É muito minha culpa. Porque eu tô com a produtora, eu tô com outros negócios. Mas tudo bem. Vamos colocar num, num quadro geral. Olha o crescimento que eu tive, olha o flow, olha o podpar. Entendeu? Claro, não estou me comparando eles. Sim. Então, é, é uma. Entrar nesse circuito de. Eu não, eu, não me, eu não me considero influenciador digital, nem de longe. Mas é um criador de conteúdo. Eu produzo conteúdo aqui no YouTube. Que corta, vai pro TikTok, vai para as redes. redes. É, cara, hoje em dia é muita gente. TikTok dá pra ver isso, cara. É muita gente que estourou da noite pro dia. Da noite pro dia, não. Vou consertar. Como é quem foi da noite pro dia? O cara já tá lá que nem o Ramon, por exemplo. O Ramon tava lá desde lá de. De repente ele estourou, né? Exatamente. Mas é foi da noite pro dia. De repente o cara ganhou uma visibilidade, fica gigante. E aí. É... Só que é muito difícil hoje em dia. Não é um terreno fértil, não é um oceano azul. Tá muito mais complicado, né? Por isso que eu penso assim, qual é a receita do bolo? Porque eu fiz o que o Flow fez. Eu fiz o que o Podpah fez, o que a inteligência fez. Tá? Não que eu copiei Sim. diretamente, mas assim, é, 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 eu fiz a receita deles. Por que, que eu não tenho pelo menos, sei lá, 100 mil inscritos no canal? Por exemplo. Não tô ligando para isso. Não tô. Entendeu? Mas por que que eu não tenho? que qual, é, qual é a diferença? Eu acho que junto comigo veio muito podcast. Diz que podcast agora que nem cu, todo mundo tem. Entendeu? Verdade. Então, assim, é. Claro que eu tenho uma, um posicionamento diferente pela, pelo tempo, pela galera que eu já trouxe e tudo mais. Mas isso não me frustra, mas eu sei, eu sei onde eu tô pisando. Então eu não me frustro. Exatamente. Ele me dá frutos de outro jeito. Eu curto fazer isso aqui. Então, e hoje, a pessoa tá começando hoje, o que, que você percebe? Hoje, esse momento que é mais difícil, é muita gente concorrendo, como é que é? Qual é o diferencial? Qual é o pulo do gato? Bom, eu sempre falo disso também, sobre você estabelecer um diferencial seu, uhum. né? Como criador de conteúdo, por exemplo, eu tô 24 horas conectado. É, é não né? é o meu caso, por exemplo. E, por exemplo, eu acordo já com o celular na mão. Eu tenho que até me cuidar, às vezes, me policiar, porque às vezes eu até... É, fico em off. Eu, eu tiro assim, às vezes, um final de semana para mim esquecer, literalmente. Tem vezes que você entra no meu perfil não tem se Eu não gravo mesmo. Tô com a minha família, né? Tô com a. Enfim, tô com a família lá e eu não mexo. Tá. Então, eu sempre tiro momentos para isso. Mas eu acho assim, que é você ter constância, né? Você já tá no caminho certo, porque a, a gente tem constância, né? E, e às vezes é fazer, praticar, por quê? Quanto mais você posta, mais pessoas você atrai. Então, às vezes. Vamos citar aqui exemplo do podcast. Às vezes, um corte que você faz, você consegue subir. Não, viraliza muito. Tem né? é alguns que viralizam muito. Então, eu acredito que assim, a constância e segundo é o preparo que você tem também. Então, você buscar fazer curso, mentoria, para ver o que, que tá em alta, o que, que dá para você fazer de diferente para você também conseguir subir. Tá, é, eu acho que assim, o que, que, que eu reparei esses dias? É, quando eu posto corte. No corte não, eu vou dizer de stories. Isso eu reparei nos stories, que é o que eu mais acompanho ali. Quando eu posto, olha que engraçado. Que convidaram, vai vir, não importa se o cara é famosão, não. Uhum. Convidaram que vai vir, ou, ou, não sei o que, não dá tanto, não dá, não dá interação, dá visualização, mas não dá comentar, não sei o que. Se domingo eu postei, não, esse domingo não, né? Porque já é gravado, não sei quando A gente vai soltar isso aqui, mas eu teve um dia que eu postei, eu, eu começando a fazer um projeto que eu tô fechando o braço de tatuagem. Cara, deu um monte de comentário, uma galera interagiu. Eu falei, pô, não tem nada a ver com podcast. Olha que bagulho louco. Sim. Toda vez que eu entro em cena, que eu falo, nem que eu fale amor groselha, dá comentário, dá viu, da interação. Quando é uma imagem, ou quando é uma coisa de alguém falando, ou às vezes eu, eu reposto corte de algum outro convidado, não dá a mesma coisa, cara. É não incrível. dá. Incrível. Às vezes o que a gente pensa e tem na cabeça que vai bombar, é. não é o que vai bombar. Então isso aí é é muito aleatório, né? É muito aleatório. Você não sabe, né? A ela... gente não sabe, na verdade, né? Tem a plataforma ali, a rede social. Então, a gente depende dela. Então, se ela soltar o vídeo, perfeito. Agora, se ela não soltar, aí, né, não. não tem como mesmo. Você sabe que, assim, teve um convidado meu aqui que estourou, né? O um cara não era bombado. O cara estourou, já estourado, por causa do meu podcast. Porque pegou o corte. Só que ele aparece, não eu. Eu é muito rápido no corte. Aham. Então, o cara estourou e eu não. Uma vez ou outra eu tô na rua, a galera me reconhece, mas eles não sabem meu nome. Olha é o cara do podcast, é isso. Uh -huh. Eu sou o cara do podcast, entendeu? Então, assim, até porque eu não tenho nenhum nome marcante, nem Igor Fisca, né? Então, assim, uh, uh, eu também não tô preocupado com isso. Sim. E, e aí eu percebo, cara, às vezes, eu, como é que eu faço? Claro, meu convidado tem que brilhar, mas como é que eu faço pra que eu também tenha? Porque é interessante, <laughs> qual é a minha métrica? eu gosto muito, todos os podcasts, um dos que eu mais gosto mas tá parado um pouco, é do Rafinha eu gosto muito do Rafinha Massa gosto pra caralho, eu acho que ele leva de um jeito muito legal, é o papo é mais curto, você já sabe que o episódio dele mais com, mais, é mais fechadinho ali, né eu gosto como consumo como execução eu faço mais que nem o, o Flow mesmo Sim. mas eu gosto de consumir o é... que, que eu ia falar? por que, que eu tava falando isso? Não perdi deu branco, deu branco. Deixa podcast de dá muito isso também. Às vezes Instagram tá gravando... Não, mas eu não tenho isso, não. É de... Às vezes eu tenho. É os medicamentos que eu não tomo. E... Ah, que eu tava me falando... Não, não. Eu tava falando do Rafinha por algum exemplo. É... Caralho, agora fodeu. Depois... Eu Vai... vou lembrar daqui a pouco. Tá. É... Eu tava falando... do contexto geral, o que eu tava falando? Hã? Eu chamo comercial, eu chamo break. Eu tomo... <laughs> Faz remédio. Galera, eu não tomando, eu não faço isso. É que eu tô tomando uns medicamentos psiquiátricos e tá me dando uns apagão. É sério. Então eu tô tendo uns apagão de vez em quando de memória. Aham. Uhum. Eu não tenho, tenho uma memória, cara, que se eu pegar teu CPF em dois minutos eu decoro ele. Sério? Você é perigoso. Eu queria. Entendeu? Até eu para nome, para mim gravar o nome da pessoa tem que virar mais. Nome vezes. é ruim para mim, mas assim número, é, lugar, essas coisas eu sou muito rápido, velho. Eu decoro tudo. Eu tenho uma memória, tanto que assim, eu não uso agenda, eu decoro todos os compromissos, data, eu, eu, sou, eu sou bom, mas cara, com esse remédio que eu tô tomando faz uns dois meses e meio, cara, eu tô esquecendo tipo, qual é o nome disso aqui? Eu esqueço o nome das coisas, bicho. Mas não lembrei porque o Rafinha que tava falando do Rafinha. Ah, dane-se. Dane-se, vamos pra outro, daqui a pouco eu lembro. É... Você tava falando, por exemplo, assim, do apresentador e do teu convidado que bombou. Né? Ah, lembrei. Que Pronto, lembrei. O que, que eu gosto do Rafinha... Só que eu assisto muitos episódios do Rafinha Básico pelo Rafinha. Entendeu? Uhum. Eu quero que a galera assista também por mim. Não que só gosto do. É... É... é. Não, mas a galera curte o Igor. Não, não. É, Tá, pelo Monarco, tudo bem. Mas assim. Pô, a galera gosta do Vilela. É... Entendeu? Porque você não assiste só por causa do convidado. Você assiste também pelo apresentador. Verdade. Então a minha audiência não vem por mim. Vem do meu convidado. Poucas vem por mim. Eu queria que viesse um pouquinho esse tipo de reconhecimento. E aí eu não sei como fazer. Qual é a minha dificuldade? Porra, cara, eu não sou influenciador. Sim. O que eu vou ficar? Eu vou abrir o Instagram do Curitiba Podcast. O que eu vou falar? Saca? O que eu vou falar? Eu faz... Antigamente eu fazia, mas eu perdi a paciência. Desculpa, gente, eu sei que era legal. Que eu fazia a chamada do convidado no Instagram. Ó, oh, hoje vai estar ficando caralho, tinha o que, mas e isso até que dava boa mas cara é o que você falou de comprometimento eu tenho uma preguiça de fazer isso não mas dá muita preguiça mesmo eu sei eu trabalho ali todo dia com a internet mas eu sempre falo também você não precisa as pessoas elas falam sempre assim, você precisa postar três vídeos por dia você precisa postar 10 stories não você posta o que você quiser postar Vai de você e do teu objetivo e também da tua disposição, uhum. porque não adianta nada eu querer enquadrar a vida de um influenciador digital que já tá lá no alto, né? Que já tá com toda uma equipe que ajuda, que grava stories para ele, que ele só pega grava, dá o celular para a pessoa e ela edita mesmo, porque daí é super fácil, na é verdade. Uhum. A gente não, a gente grava, a gente edita, a gente posta, a gente interage, a gente responde. Então assim. Legal também é não, não, não se comparar com o outro. Ah, porque o outro posta bastante, tá crescendo. Não, vai no teu ritmo, como dá, como pode. Tá. Porque não adianta nada a gente querer ficar analisando. Ah, mas eu preciso fazer 10 stories por dia, postar 3 vídeos por dia no, no feed. Mas esse é me treta com o meu marketing, que ele me, me cobra. Crescer. Eu falo, pode me cobrar, ele me cobra, falando hum. Ele fala, tá, pelo menos. Vai no teu ritmo, então. Ele tenta jogar comigo, mas eu sempre tô. Hum. <laughs> não, mas é cansativo mesmo, eu sempre falo. E, mas vai com mudar, sabe? Não fique se cobrando, até porque daí você já vai criar mais uma barreira para você. É. Eu sempre falo isso para as pessoas. Então, assim, o legal também que eu sempre falo para as pessoas é: tira um dia da tua semana, eu sempre faço isso. Eu loco uma sala no centro de Curitiba, ou esquina Co-working, uhum. e daí eu gravo todos os meus vídeos da semana lá. Tá. Eu separo todos esses vídeos e gravo lá. E durante a semana eu vou postando. Porque no dia a dia é dif difícil você postar, você gravar e postar. Né? então tira um dia da tua semana para gravar esses conteúdos para o teu perfil vai ficar tudo salvo você não vai precisar se preocupar às vezes você pode estar tá viajando e você vai estar tá, tua rede social cheia de conteúdo porque no dia a dia a pegada é diferente não é fácil então é. sempre fazer tirar um dia para poder fazer essas esses vídeos ali é uma questão pra... de é tudo disciplina né tudo Essa é uma disciplina que infelizmente eu não tenho Aham. Porque assim, pô, eu vou gravar vídeo, eu vou trabalhar, tem a produtora para tocar, uma reunião com o meu sócio. Eu prefiro fazer uma reunião com o meu sócio que é mais produtivo. Na minha cabeça, é porque, você acompanha, mas não sei se você já ouviu falando como eu comecei o podcast. Não foi uma, algo que eu queria, que eu planejei, que era o meu sonho. Fui diretor muito tempo, eu nunca quis ficar de frente, câmera. Entendeu? Sim. nunca Isso aqui aconteceu sem querer. Isso aconteceu sem querer. Curitiba Podcast não aconteceu do que, ah, quero ter meu podcast, quero ser hoster, quero ficar famoso. Não. Aham. Eu queria ganhar dinheiro. Eu queria chamar a atenção dos, dos clientes da produtora. Eu só queria fazer um modelo para a galera entender o que eu estava vendendo. E aí acabou o que aconteceu. Aham. Uhum. Você entendeu? Foi muito no acaso isso aqui. Tudo bem, adoro, um tesão. show de bola. Mas eu não fiz. Então assim, eu não me preparei. E já passou dois anos e meio. E eu não me preparei para ser esse cara criador de conteúdo. Aham. Uhum. Talvez um dia, toda vez. eu Acho que a galera escuta da interna, Ah, não, meu cara, vou meter ficha no Curitiba podcast, vou produzir conteúdo, falo com o meu marketing, empolgadão. Daqui a pouco, meu irmão, eu tô na. Eu tô largado, esqueço completamente. Só lembro que o dia que eu tenho que gravar, sabe? Tipo Sim. isso. Ou uma dica também: começa a compartilhar teu dia a dia, o que você faz. Mas assim, é... cria uma rede social só tua, né? Você provavelmente deve ter. Tenho, tenho, tenho. E começa a soltar conteúdo lá. Começa a compartilhar o teu dia a dia de, né? De ser o, o host aqui do, do Curitiba. Podcast. Boa, boa. Porque daí você vai criar uma intimidade, então você não vai precisar ficar tanto frisado na questão de conteúdo. É. Você vai focar mais em você, começar a compartilhar teu dia a dia, como que é, né? Ser proprietário de um podcast. E aí vai começar a soltar teu conteúdo. Essa é uma dica até pro pessoal de casa. Então, às vezes, ah, você é um nutricionista. Tá, compartilha a tua rotina. Uhum. E aí você vai dando... Vai, vai soltar a dose assim de conteúdo no teu perfil. Gostei da tua dica, eu vou fazer isso. Que não vai ficar nada tá pesado Ninguém pra vem você. Aqui de graça, eu sempre tenho que na sua... <laughs> Mas não vai ficar pesado pra você, vai ficar bem legal. Sim. É, o, o meu patrocinador aqui, o Gabriel, que tá aqui, depois você vai conversar com ele. Ele é ele também foi bem relutante. Fala bem, produz o conteúdo, ele é foda, mas ele era bem relutante pra produzir conteúdo. Era que nem eu, uma preguiça desgraçada pra fazer isso. Hoje ele faz muito bem. Você tá fazendo com ritmo agora, desgraça? Você andou meio sumido, tá nem me ouvindo. Deve estar tá no banheiro. Ele tá no banheiro, eu também não duvido. E aí ele, ele, ele pega ritmo ali, depois dá uma parada, pega ritmo, dá uma parada, mas é um conteúdo incrível, cara. Mas ele vai lá mirado no conteúdo dele, que é esse educacional, entendeu? Sim. Mas eu entendo, e eu cobrava muito ele antigamente, mas eu que sou não tinha um podcast. Aí hoje eu também caí na mesma né? Caí eu na mesma mas o negócio do dia a dia é legal no meu pessoal. Sim, vai compartilhando porque dia a dia. A galera, curte. a galera gosta. Sim, por quê? E é porque a galera tá toda hora consumindo conteúdo. As pessoas querem ver o que, que o outro tá fazendo da vida. Né? Então você vai entrar com esse conteúdo pra ele. É igual eu sempre falo, né? Tem meu pai e ele não, não gosta muito de, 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 dessas coisas, assim, que eu. Do meu trabalho ele não gosta muito, não, da é. internet. Mas o que eu falo pra ele? Você pode não gostar, mas olha só uma diferença. Você consome conteúdo de criadores de conteúdo. É. Eles estão ganhando dinheiro porque você está assistindo, é. né, o YouTube? Uhum. Enquanto você aí está aí consumindo, eu não, eu já quero produzir para o pro outro assistir. Entendi. Né, Então tem que ver ali o que que gosta, né? Por, é, não, eu produzi, eu, eu postei da tatuagem, por exemplo, porque o Gil é meu amigo, meu tatuador. E eu fui dar uma moral ele, não me com, não queria produzir para mim, queria fazer por ele. Sim. Ele não é merchandising, não, não é, não é, não, ele eu tô pagando essa porra, viu? É. é. Tô com um desconto, mas tô pagando. Então, assim, eu fiz para dar uma moral para ele, que ele pediu. Entendeu? E aí, porra, foi bom para mim, no fim das contas. Mais do que para ele. Olha que doideira. Então, eu acho que esse negócio que você falou do dia a dia, eu acho que eu vou começar a fazer. Do dia a dia é muito interessante. Até porque é um ponto bem bacana de falar. Hum. Se você tem dificuldade para criar conteúdo na internet, comece compartilhando o teu dia a dia. Mas comece. Por quê? Porque vai chegar uma hora que se você parar... Quem vai te cobrar é os próprios seguidores, é o teu público. Eles vão falar: "Nossa, por que, que você tá sumido? Eu adoro o jeito que você fala, que você se comunica, que você interage". Então, assim, quando eu tô paradão também, porque eu, igual eu falo, quando eu tô muito saturadão da internet, a gente fica consumindo, consumindo, cons consumindo. Tem horas que a gente fica até com dor de cabeça, para falar a é. verdade. Eu sempre tiro esse tempo para, né, me desconectar. E aí, né? Os, os seguidores, né? Que eu costumo falar que são diamantes. Uhum. Eles vão lá, ó, oh, Cristo, o que está assumindo? O que aconteceu? Né? E grava mais, tô sentindo a falta de você gravar o Bom Dia e tal. Então isso que é legal, sabe? Às vezes no começo você pegar mesmo como hobby e depois, quando você vê que você está tendo retorno, aí você, aí você, muda. Aí você contrata alguém para te ajudar e vai. Entendi. Porque ninguém começa do alto, né? Sim. Com a equipe, não sei o que e tal. Não, começa de baixo. Com o que não, o pior, tem... eu tenho. E não faço. <laughs> eu tenho e não faço. Aqui, ó, tem uma mensagem do meu, do meu marketing ele, três dias. Ele me chamando pra uma reunião eu bagreando ele, ó. Tá Aham. aqui, ó. Pode ver, ó. Eu vou até mostrar. Você vai ler aqui. Cadê ele? Aqui, ó. Ele me mandou na quarta-feira. Bom dia, vamos marcar uma reunião? Não respondi. <laughs> eu nem vi. Depois ele me mandou ontem. Bom dia, vamos marcar uma reunião. Porque o cara tá no meu pé. Pelo amor de Deus. E eu não, cara. Não. Eu, eu, mas é isso, cara. O eu, eu, eu que bate muito é essa, essa preguiça. Você fala, putz, vai lá. Mas eu acho que esse negócio tipo do dia a dia pode ser legal, cara. Pode me incentivar a fazer coisas Exato. que eu não esteja fazendo até pra gerar conteúdo. E o melhor, pra ser mais fácil para você. Pega e grava no natural. Nem coloca filtro ali. Não, eu gravo numa. Deixa sem eu nada. Eu não decoro nada, meu amigo. <laughs> A galera pergunta, é tudo 100% improviso. Do jeito que eu gravo, vai Vai com errado, do jeito que eu não tenho. Mas eu aí... tenho preguiça. Você acha que eu vou ficar ensaiando, e fazendo roteiro? mano e... Ah, nunca. e você acredita que também isso é uma estratégia também para crescer? É. é você postar sem filtro, sem nada. Por quê? Porque as pessoas também, elas costumam falar que. A, muitos criadores de conteúdo vivem de aparência na internet. Uhum. Né? Por quê? Porque só mostra o lado perfeito das coisas. Uhum. E não, o criador de conteúdo sofre, rala pra caramba. Uhum. Né? É muito cansativo, tem dia a dia. Meu fi... Esse dia eu até postei, eu recebi um comentário na caixinha de pergunta, coloquei lá: pergunta aleatória, pode fazer o que você quiser. E aí teve um comentário: ah, vocês criadores de conteúdo só postam a, a coisas perfeitas, como se a vida de vocês fossem perfeitas. E não é perfeita só que às vezes a gente não consegue ficar postando vídeo em casa, né, fazendo as coisas de casa, porque é muito corrido, é uma cacetada de vídeo para editar, vídeo importante para editar e aí mais compartilhar, então tem mesmo essa dificuldade de mostrar tudo, né? Mas a vida de ninguém é perfeita, todo mundo tem problema. Aí eu sabe o que, que eu fiz? Porque lá em casa a gente se ajuda, né? Eu meu pai e minha mãe. Aí beleza, ele fez esse comentário, eu peguei, fui lá gravar um vídeo bem, bem de boa, bem simples. E postei lá, eu lavando o banheiro lá. <laughs> Porque se acha que a vida é simples, que é é tudo, que é, que é, na verdade é tudo fácil, tá enganado, não é. Então a gente tem também a vida pessoal da gente, relacionamento, fora a rede social. Rede social é um trabalho, mas a gente continua tendo vida pessoal ainda. Sim. Então é trabalho, é cansativo, é estressante. Tem dias que eu não tô afim mesmo de gravar stories, que eu tô com problema, às vezes não vai. E eu também não me obrigo, eu tenho essa consciência também. Porque acho que para ser bom pra gente, porque primeiro precisa ser bom pra nós, pra quem tá criando. Se não tá legal, não faz. Você vai fazer por quê? Pra agradar o outro? Uhum. Então eu sempre faço, eu penso nisso também. Se eu não tô legal, se eu não quero fazer, eu não faço. Quando espera outro dia, dorme, fica de boa, no outro dia você faz e grava e pronto, acabou. Não precisa ficar nessa coisa maçante, sabe? É. A internet não precisa ser maçante. Isso, eu acho que é isso que me dá um pouco dessa Dessa neura, assim, sabe? De... A puta, eu, eu me sentia muito obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Aí eu falei, meu, porque eu tinha uma outra equipe que ficava me enchendo o saco. E eu fazia. Aí o que, que eu fiz? Uma coisa que eu lembrei aqui agora. O que, que eu comecei a fazer? Eu juntei e falei, cara, eu preciso dar umas caminhadas. E em casa eu comecei a ser chato. Porque era tudo o mesmo cenário, sabe? Eu falei, não, vou, vou diversificar. E aí eu moro ali no Boqueirão, perto do, do quartel. Sei. Já morei ali perto. Já morou? Aí que eu comecei a fazer? Comecei a caminhar, dar volta no quartel e comecei a gravar conforme eu meu já, já tô aqui andando. E ali para mim fluiu super bem. Aí viu? Porque a galera tem meio vergonha de gravar na rua. Eu não tenho nenhuma. É, vou, tô nem aí, vou, tô num, em qualquer lugar. Porque eu não tenho essa timidez, uhum. entendeu? Que acho que é o maior bloqueador da galera é a timidez. O que eu tenho é a a preguiça. <laughs> então aí eu comecei a gravar. E se, de certa forma eu tava caminhando, já tava fazendo algo legal. E pode ser algo do cotidiano, entendeu? Sim, exatamente. E às vezes, através desses vídeos, você até incentivava as pessoas. Talvez. Porque a internet traz isso também. É. Às vezes você compartilhar ali, eu sempre falo, é legal, é, é como se fosse um conteúdo motivacional. Por quê? Você vê o outro fazendo, você pensa em assim, nossa, como eu tô, né? Tipo, sedentário, não tô fazendo nada. Aí você assiste o stories da pessoa. O stories, ele tem, assim, stories, conteúdo, ele tem um. É um objetivo, assim, que as pessoas não pegam essa sacada, mas ele tem muito. É de pensar sempre, quando você for gravar um conteúdo, gravar um vídeo, seja o que for, você pensar, tá, qual que é o meu objetivo em gravar esse conteúdo? Né, o que que eu quero? Se eu tô gravando por gravar, ou eu tenho um objetivo final em gravar isso? E foi isso também que eu, que eu sempre falo e pego para mim também. Sempre, todo o conteúdo. Se eu vejo que não tem um objetivo, se é só pra postar por postar, eu não posto. Tá. Deixa sem postar. Porque não faz sentido você postar qualquer coisa na tua rede social. Então, sempre pegar isso também e pensar com carinho quem vai estar tá assistindo esse conteúdo, né? Hoje em dia, todo mundo quer crescer na rede social e tal. Tá, mas é, você está agregando alguma coisa na vida da outra pessoa que está assistindo o teu conteúdo? Ou você é, só está gravando para gravar e é um conteúdo raso? Enfim, eu sempre penso Sim. nisso também. E é pensar nisso, sabe? Esse é um dos meus objetivos também. Sempre postar algo para poder uhum. acrescentar uhum. algo a mais na vida das pessoas. Entendi. Então você programa, faz um roteirinho, você projeta teus vídeos. É, eu não tenho um roteiro bem específico. Mas você é tem o tema. É, eu tenho um tema, né? Mas eu também compartilho os bastidores, né? Por exemplo, vindo no podcast, eu vou, compa vou compartilhar bastidores. Você não... gravou aqui? Gravei, aham. Uh -huh, e aí, inclusive, depois eu vou soltando, né? Por quê? Porque às vezes você só grava lá o conteúdo, o conteúdo, o conteúdo isso cansa demais. Uhum. Então às vezes você mostrar bastidores do teu trabalho é legal também, sabe? Tá. Você acaba interagindo bastante ali com o pessoal. Então não tenho roteiro. Eu tenho um roteiro, o único roteiro que eu tenho é do bom dia. Que tá. Eu gosto de gravar bom dia, uhum. né? E quando eu não gravo bom dia, né? Eu gravo boa tarde. <laughs> aí eu já emendo, bom dia, boa tarde, Diamante... Desculpa eu não consegui aparecer hoje cedo, porque eu tava em casa fazendo um milhão de coisa. E aí pronto. Nossa, sério, se eu gravar meu bom dia, a galera vai me hatear, meu irmão. Eu sou, muito... eu sou muito ranzinza. Eu acordo assim, eu demoro. Eu sou um cara que acordo puto. Claro, porque é você. Então, ah, seus sempre tem alguém. Bom dia é o caralho. Bom dia, bom dia assim, pra você, pra mim não. Cigarro na boca o café, assim, bom dia. Mas aí você vai, as pessoas vão se identificar com você. Não tem, não tem, você não precisa ser uma outra pessoa na tua rede social. Você tem que ser ah, você. Ah, nem conseguiria. Você tem que cara. Ser você. Nem conseguiria. Nem conseguiria. Porque eu acho que eu, eu falo muito isso também. O maior erro das pessoas é querer se, ah, ser aquele cara. Não é? Que nem eu. eu acho que o Rafinha é mais do caralho. Mas não sou o cara. Não tenho, eu sou muito diferente dele. Entendeu? Exatamente. Eu tô mais perto de pare... do jeito do Igor do que do Rafinha. Mas gosto do trabalho do Rafinha. Sim. Você entendeu? Podia falar, deixa eu tentar ser igual o Rafinha. Não vou ser. Ele vai ficar ridículo. Não vai durar. Você faz isso um. Duas, a longo prazo, não faz. Entendeu? Exatamente. Se não for você. Acho e vai estar que... tá num papelão na internet, né? Porque <laughs> as pessoas estão vendo o que você está fazendo. Uhum. Né? Os próprios os seus amigos vão falar: Ó, você está sendo uma coisa que você não é. é. Você não é assim na vida real. Né? Então, assim, as pessoas pegam muito isso. A internet, ela traz muito isso também. Tem a parte boa da internet e a parte ruim, que é a comparação. Então, quando as, as pessoas começam a se comparar demais, elas. Tentar atrair o que é a pessoa para ela e começa uhum. a reproduzir. Só que ela não é assim. E aí a internet traz também essa decepção. Por exemplo, assim, a gente tem um podcast e às vezes quando a gente consome muito conteúdo na internet, a gente vê o criador de conteúdo de uma maneira. Uhum. Quando a gente recebe ele pessoalmente, oh, eu é que eu diga. A gente vê <laughs> que é uma coisa totalmente diferente que ele, os conteúdos que ele posta na internet não é o que ele é, não é o que ele prega ali, né, dizendo. E aí fica essa coisa chata, porque não é o que a pessoa é. Então, assim, seja você, não se importa com isso e pronto, acabou. Sabe que eu já, eu já trouxe gente aqui, bem, bem grande na internet, não vou citar nomes, assim. Não é que é ruim, tá? Não é que é ruim. Não, não. Fala mesmo agora. Eu, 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 eu vou até falar assim, eu vou até falar porque não é ruim. Polêmica. Não, por exemplo, quer ver um tiktoker gigantesco, Daniel Maria. Você sabe que Já é. entrevistei ele. Já entrevistou? Não, no podcast, num programa de TV que tava dando sequência anterior. O Daniel, cê, quando eu conheci ele, eu assim, eu falei, nossa, ele é muito diferente da internet, mas ele é absurdo, não é que é ruim. Ele é amigo meu, ele, meu vizinho. Ele é completamente diferente, porque ele é um quinta série no no TikTok. Chega aqui é um cara sério, formado, culto, quieto. Educadíssimo, assim, sabe? Você fala... Ele é mesmo. <laughs> eu falei, mano, eu achei que você era outro cara, velho. Eu, eu achei entrevist... que você era o um cara <laughs> da risadinha. Não, cara, é um cara completamente diferente do que. Mega sério, disciplinado. Você falou, nossa, que frustração. Então, é quando eu entrevistei ele, ele tinha um milhão. Agora não sei quantos mil. É, ele tá gigante. Tá, mas ele tava, tava com um milhão de seguidores quando eu entrevistei ele. E assim, não, ele fazia até umas brincadeiras. Não, lá, ele né? ligou a câmera e ele faz o show. Tá tudo certo. Uhum. Mas no bastidor, você pegou ele no bastidor? Nos bastidores ele é mais sério mesmo, é mais quieto na é dele, quieto, né? Ele é quieto na dele. E às vezes é a forma que ele traçou ali pro trabalho dele, né? E voltando no, no objetivo, ele tem um objetivo de ele crescer também na internet, como muitos criadores de conteúdo. E às vezes é o que acontece? Então eu, Christian, as pessoas falam, ah, você precisa começar a trazer conteúdo mais engraçado na tua rede social. Mas eu sou engraçado para as pessoas que são próximas a mim, uhum. a minha família. Sou super sarrista, faço piada, a gente se mata de rir de chorar. Mas é difícil para mim trazer isso para minha rede social. Uhum. Eu não consigo pegar meu celular e fazer palhaçada, por exemplo. Mas tá tudo certo. O importante é você ser você, mas também tipo assim não ficar se preocupando, sabe? Uhum. E postar o que quiser. Sim. Então, assim, na internet eu não consigo trazer esse meu lado muito pessoal na internet também, sabe? É, eu acho que, eu, eu, voltando rapidinho no caso do Daniel Maria, não fiz uma crítica, mas assim, tem gente que é exatamente isso. Eu conheci muita gente da televisão que eu fui diretor de TV, que é personagem. Que é personagem. Por exemplo, a Sabrina Sato, todo mundo acha que a Sabrina Sato é aquela mina do pânico. É, não, não tem nada, ela não é aquilo. O Despitnini, que foi, que ele é, é não é aquilo, é personagem, e os caras sabem diferenciar muito bem. Exatamente. Eu acho que o que o Daniel Maria faz, como ele faz um conteúdo mais infantil e, e, e cômico, mais quinta série, ele é um personagem, como o Lucas Neto é um personagem. Exatamente. Você entendeu? Não é, não é ruim. Eu acho que quando você pro, pro, publica o seu dia a dia, beleza, tem que ser você. Mas quando você transforma isso num personagem sabe desligar isso muito rápido, porque ele faz isso. Eu tava no carro uma vez, eu e o Daniel no banco de trás de um carro. Parou um carro do lado, assim, no um farol. Na hora que parou o carro no farol, olharam pro carro, reconheceram. Não acredito, não acredito. Cara, ele tava sério, chato dentro do carro. Então, assim, ó. Quando a galera reconheceu ele, você não acredita? Desceu do carro e entrou no outro carro. Uau, ah, vou mais vou com vocês. E tirou foto e não sei o que. Ele entrou no personagem. Acabou o negócio e voltou pra ser ele, assim. Uhum. Muito louco. Ele entrou no cabelo. Onde a gente vai almoçar? Sim. Tá ligado? É o personagem, eu acho isso é um muito legal. Personagem, isso também tá... é válido. É válido também. Mas é importante falar na internet também, por quê? Porque acontecem acontece decepções. É. Né? Então, assim, frisar pra galera ali que sempre comentar que a internet não é perfeita, que não existe ninguém perfeito, que todo mundo tem problema. Por é. quê? Porque a internet traz esse sentimento, essa sensação de que a pessoa é assim 24 horas por dia. É. E não é, né? Não é. Na prática, ele é bem diferente. Então... Essa é você ali, normal. Eu eu falo mesmo, às vezes... Inclusive, é, chamava muito a minha atenção, porque eu tenho... Às vezes, eu coloco R demais nas coisas, e... Cris, não é assim, e tal. E eu falo assim, gente, tá tudo bem. Esse sou eu. Esse sou eu, entendeu? Então, eu não vou deixar tudo, tudo perfeito, porque eu não sou perfeito. Uhum. As pessoas também precisam ver defeito em mim. Uhum. Né? Porque elas têm defeito também. Então, as pessoas, às vezes... Acabam entrando em, em crise de ansiedade, em depressão, porque elas acham que o influenciador tem a vida perfeita e que e elas sonham em ter essa vida perfeita, que ela não existe. É. Então é legal de falar nisso também. Mas eu levo a internet com muita naturalidade. Então, se eu, se eu tô afim de postar algo engraçado, eu posto. Eu sempre gravo meus vídeos engraçados ali dentro do meu nicho, mas eu gravo, uhum. né? Porque você descontrai a pessoa. Às vezes a pessoa tá num dia mais desanimado, mais para baixo, estressado. E é legal você trazer conteúdos mais, é, não sei dizer assim, mais é, engraçado, mais de boa, uhum. né? Mais tranquilo. Porque é só conteúdo maçante cansa as pessoas. Sim. Né? Que nem, por exemplo, eu vou ficar ensinando o criador de conteúdo na internet o tempo todo. 10 vídeos por dia. Ah, é chato. Vai chegar ali um mês, menos disso, a pessoa vai deixar de me seguir. Ela falar, tô cansada uhum. já. Só posta isso, a mesma coisa. É, exatamente. Então, o criador de conteúdo precisa postar o número máximo de conteúdo que der. Você vai adaptando conforme o teu nicho ali. para não, cansa não cansar a tua audiência. E pra você não se cansar também, né? Porque é muito chato você ficar criando conteúdo do mesmo na internet todo dia. Eu, o Cristian, tá em que redes sociais hoje, atuante? Eu tô no Instagram, é, TikTok, Kawaii, no Threads, né? Que agora tô é no é. Instagram também. É. Já, você tem? não. Nem me anime. falei, não, mais uma, né? Olha, vou dizer... Ah, puta saca. Não, eu falei isso também. Eu, eu falei isso, inclusive, no, meu, no meus stories. Falei, gente do céu, eu gravei até um vídeo engraçado, né? De como que o criador de conteúdo vai fazer pra dar a conta de 10 redes sociais. Ah, não, tá louco. Não, se der, a gente pra dar a conta de uma já é difícil, Nossa, né? Nossa, tá maluco. Imagine de 10 e mais o YouTube. Então, eu administro todas as redes sociais. Uma dica pra quem tá assistindo também, às vezes o mesmo vídeo, dependendo do vídeo, não né, é todos. Você consegue adaptar o mesmo vídeo em todas as suas redes sociais, né? Então, eu não aconselho postar todos. Uhum. Porque a pessoa, ela vai sair do teu Instagram, vai entrar no teu TikTok. Daí ela vai quer ver alguma coisa diferente. Porque o TikTok tem essa coisa mais descontraída, uhum. né? Mais dia-a-dia, bem simples e tal. Instagram não, o Instagram já é mais formal, formalzão, né? Uhum. Já é mais sério ali e tal. Então, postar conteúdos diferentes nas outras plataformas. E o Threads, ele é bom por quê? Porque você consegue... É porque ele é, é tipo um Twitter da vida, né? Ele uhum. tá competindo ali com o Twitter. Eu até gostei dele. Porque Twitter eu tinha a maior preguiça de usar. Nossa, nunca, nunca entrei. Nunca Twitter. Eu nem sei como é... A... Eu não sei como é que é a timeline do, do Twitter. Eu nunca entrei, tem uma preguiça, não quero saber. É, eu não curto também. Eu tenho ali a minha conta do Twitter, tenho ele baixado no meu celular, mas eu nem entro pra ver nada. Só tenho ali mesmo. Aí o Threads agora ele veio para fazer essa junção junto com o Instagram, né? Ele ficou super simples ali, fácil, você volta no Instagram, bem de boa. Uhum. Então, eu, querendo ou não, no Threads você posta o dia a dia mesmo. O que você tá pensando no momento, o que, que você tá sentindo. E é isso, vai conectando com as pessoas, as pessoas vão te seguindo. Então é fácil também de ganhar mais público. E acho que no primeiro dia que eu baixei o Threads, lá, só do Threads que eu postei, acho que tinha feito o quê? Mais cinco postagens ali, bem simples, só escrevi um negócio ali, o que eu tava sentindo e tal ganhei 100 seguidores no Instagram através do Threads. Então o influenciador tem que estar tá ligado também, de estar tá presente no máximo de rede social possível, porque você atrai mais pessoas para o teu perfil. Às vezes um vídeo que eu posto no Instagram hoje, ele não bomba, não, não alcança muitas pessoas. Mas talvez, se eu postar esse vídeo numa outra plataforma, pode ser que ela goste mais do que a outra rede isso social. Isso é, isso eu percebo. E aí você ganha um número mais de seguidores. Essa é uma estratégia também bem bacana. Show de bola. Cara, valeu esse papo. Adorei. Eu ganhei uma aula. Você me deu uma dica. Eu vou fazer o que você me falou. <laughs> Gostei da dica. Você é dessa minha preguiça de produzir conteúdo. Pra fazer esse dia a dia aí. Talvez a galera curta ou não. Também foda-se. É, dá. faça o que Tô você quiser. Tá? <laughs> <laughs> em Geral. Cara, adorei o nosso papo. Eu Valeu. que adorei. Muito obrigado pelo convite. Obrigadão, cara. Galera, curtiu as dicas aí? Compartilha bastante. Porque ele tá ligado que o algoritmo entrega muito mais, Daquele aquele joinha aí. <laughs> e até o próximo e Segue ele nas redes sociais se você tá vindo aqui e caiu é de paraquedas. Ô, oh, Daniel e não não encerrando totalmente, mas eu quero agradecer a todo o pessoal que que entrou né na. Sim, foi no uma Instagram, galera, aí, foi uma galera. Indicando ali o meu perfil, me indicando para vir aqui no Curitiba Podcast. Então a gratidão diamante, muito obrigado que eu costumo falar que são os meus diamantes é. ali né. Pessoal que me acompanha, então gratidão mesmo, viu? Então fechou, cara. Obrigado gente, indicaram ele, eu vi. Às vezes você vai lá mandar no, no direct do Curitiba Podcast, eu demoro para ver. Muito. Mas eu vejo, uma hora eu vejo, cara. A gente tá vê lá. que é muita coisa, né? É, é muita coisa e eu, às vezes eu tenho uma preguiça de ir lá ver, tá ligado? Então, assim, eu até vejo que tem. Já viu que eu não, eu não tenho futuro como influenciador digital, né? é uma preguiça. É. Mas sabe qual que é, como eu sou conhecido aí na, na, nos outros podcasts, na, na, na mídia, vou dizer assim? Como Zinza, que eu sou, eu sou meio puto pra tudo, assim, eu sou meio sacudo. Uhum. Então, eu sempre, a galera vou nos falar, o oh, Ranzinza do Daniel. Peguei a fama do Ranzinza. Sou meu Ranzinza mesmo. Meio não, sou bastante. É você, o é importante é que você tenha. É, sou eu, Se a eu, bicho. galera quer ver um cara Ranzinza, sou eu. Mas é <laughs> engraçado. É o é um Ranzinza engraçado. Gente, valeu. Até o próximo. Fui!